Olá, olá, meus amigos e minhas amigas, todos os companheiros e companheiras que estão fazendo a Jornada Nacional Ideias para Vencer, uma jornada de formação do Partido dos Trabalhadores, que está trabalhando a participação nas eleições 2020 a partir de um conteúdo muito importante, vários conteúdos aqui misturados na jornada. Como vocês sabem, a jornada tem quatro etapas, né? É aquela caminhada que a gente está fazendo na formação política para melhor participar do processo eleitoral. A primeira parte da jornada é sobre conteúdos mais densos e elaborados com tempo, no formato de curso. Você está entrando na plataforma da Escola Nacional de Formação Política do PT. Aí, no modo petista de governar e atuar nos parlamentos, na conjuntura política, nos temas de organização da campanha e também nas questões relacionadas à comunicação. A outra parte da jornada são as lives, que é isso que nós estamos fazendo aqui hoje, que eu vou conversar em seguidinha com a Flávia. Depois, você também está acompanhando a jornada através das oficinas, preparadas de forma mais participativa pelas direções estaduais do nosso partido. E, por último, daqui a pouquinho, a gente vai lançar daqui a alguns dias os desafios, os 13 desafios para o povo vencer, que são tarefas políticas rápidas de serem realizadas, mas que a gente pretende envolver toda a nossa militância política ativa e lutadora, homens e mulheres, campo, da cidade, de todas as causas que nos representam, do nosso querido Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. E hoje a gente está numa live aqui. Essa live, ela é muito importante, porque ela trata de argumentos que nos colocam no enfrentamento aos retrocessos que estão acontecendo no Brasil. Olha, o Brasil vem vindo ladeira abaixo em termos de retrocesso. O impeachment em 2016, nós passamos a ter o ápice de um processo de construção de um projeto de exclusão e que não apenas joga as pessoas na miséria extrema, devolve o país ao mapa da fome, destaca a situação da violência, do Estado contra a população, mas parece que naturaliza tudo isso. E para conversar sobre esses retrocessos do período Bolsonaro, pós-impeachment, mas sobretudo deste governo genocida, que é o governo Bolsonaro, eu estou aqui com a Flávia, que é diretora no trabalho prático, né? Ela atua na Escola Nacional, ela é atuante na Escola Nacional, não é da direção aqui da escola. A direção é composta pelo Gilberto Carvalho, por mim, pelo Wilson Oliveira e pela Vivi, mas a direção conta com um corpo técnico de projetos. A Escola Nacional, que está à disposição de todos e todas vocês, conta com pessoas como a Flávia, trabalhando na construção de matérias concretas para o apoio ao trabalho da formação política. E a Flávia é doutora em História Social e é jornalista. Então, ela vai trabalhar conosco aqui vários temas acerca dos retrocessos, com conteúdos bem práticos, assim, para o nosso cotidiano no enfrentamento da campanha eleitoral. Flávia, eu te agradeço a possibilidade de estar participando neste momento aqui conosco, a Flávia Santana, e coloco a palavra para tuas considerações iniciais e depois nós vamos trabalhar algumas questões, algumas perguntas aí sobre os retrocessos nesse período. Boas-vindas e obrigada por ser na prática, na construção, você, o Gabriel, a Jupira, a Escola Nacional, ser a construtora dos conteúdos, né? Da Jornada Nacional. Então, com a palavra, uma das consultoras dos conteúdos da Jornada Nacional, que está todo mundo, a Flávia Santana. E a questão é, Flávia, nessa aula live, retrocessos no governo Bolsonaro. Como é que a gente caracteriza, no geral, este governo, né? E como fazendo o povo compreender os retrocessos nos direitos que cada brasileiro e brasileira está sofrendo nesse momento, sobretudo no período da pandemia, mas em todas as questões que dizem respeito à vida e direito brasileiro. Bem-vinda, Flávia. Obrigada, bom dia, Maria do Rosário, bom dia a todas as companheiras e companheiros que estão nos assistindo. É um questionamento importante esse, né? Porque a gente nunca, acho que é sem precedentes o que a gente está assistindo hoje no país em termos de retrocessos, né? É bem diferente do que já aconteceu no país e de uma maneira mais, como eu posso dizer, é até mais bestializada, não sei, nem caracterizar. A forma como ele tem feito essas medidas regressivas todas, que têm sido tão caras ao Brasil e aos brasileiros e brasileiras, né?
Pela escola, então, nós desenvolvemos um documento das medidas regressivas do governo Bolsonaro desde o início do mandato, né? Ele é um material complementar da Jornada Nacional de Formação, muito importante, primeiro porque é uma sistematização do histórico de todos os retrocessos que vêm sendo implementados pelo governo, né? Assim, por si só, isso já ajuda, né, para quem for pesquisar, para quem for estudar o tema, e para a nossa militância, para os candidatos, para os companheiros já com mandato, saberem quais são esses retrocessos para que possam lutar contra eles, combatê-los dentro das suas áreas de atuação, né? Essa é uma primeira utilidade desse documento. Em segundo lugar, esse documento é muito importante porque ele traz elementos concretos para subsidiar as respostas aos ataques direcionados ao PT e aos candidatos e candidatas do PT, presentes tanto no discurso do Bolsonaro quanto dos seus apoiadores desde a campanha de 2018. Né? A gente fez umas oficinas de formação preparatórias para a jornada, com as secretarias estaduais de formação, e a gente lá, durante essas oficinas, a gente fez um exercício para que as pessoas nos apontassem quais são os ataques ao PT que elas mais ouvem e como elas costumam responder a esses ataques. Então, eu vou citar os três exemplos que são mais mencionados pelos petistas aí, e como eles podem ser desconstruídos a partir dos elementos apresentados nos retrocessos, né? Isso sempre em diálogo também, Rosário, é muito importante dizer que o documento dos retrocessos e o legado do PT são muito complementares na construção dessas respostas, né? Porque nós precisamos saber o que o PT fez efetivamente para ter uma resposta e também o que eles estão fazendo para construir esse contra-ataque, né, ao antipetismo, né? Então, o primeiro deles é a corrupção, né? A corrupção, o Bolsonaro, desde o início, frequentemente, ele, seus apoiadores, os membros do seu governo, dizem que o PT é corrupto e que elevou o nível de corrupção quando o PT ele estava à frente do governo, né? No entanto, como a gente pode ver aqui no documento dos retrocessos, apesar desse discurso de intransigência com a corrupção, os retrocessos do documento demonstram justamente o contrário, o envolvimento direto do Bolsonaro, dos seus filhos, de integrantes do seu governo, em inúmeros casos de corrupção, além, é claro, de um movimento permanente do governo para esconder, proteger e até mesmo facilitar atos ilícitos, né, por parte dessas pessoas que integram o governo, dos filhos do presidente, do próprio presidente, ou seja, atuando no sentido completamente oposto ao combate à corrupção, que foi um dos pilares do discurso de campanha dele, né, Rosário? Então, assim, junto com essa informação, você pega o legado, que eu acho que você pode até comentar um pouquinho agora, como foi a atuação do PT no governo em relação ao combate à corrupção, a gente consegue desconstruir esse discurso de que o PT é um partido corrupto e de que a corrupção se espraiou durante os governos do PT, né? Creio que esse elemento que você apresenta como o primeiro talvez a primeira forma, inclusive, da gente enfrentar a mentira construída, uhum, né, para atacar, uhum, o PT, e uma mentira reforçada permanentemente pelo Bolsonaro. Sim. Então, ele, que é um governo corrupto, ataca os nossos governos com a seguinte mentira: como o PT seria um partido corrupto. No entanto, o que o documento sobre que enfrenta os retrocessos, elaborado aqui pela Flávia e pela Escola Nacional, apresenta é que o PT, ao contrário, realizou os governos que mais combateram a corrupção. Como é que o PT fez isso? Dando autonomia aos órgãos de controle, a CGU, a Polícia Federal, mantendo com o Ministério Público e o Judiciário uma atitude democrática e uma atitude republicana, sem ingerência, aprovando projetos de lei no Congresso Nacional, vários deles, um deles a lei de acesso à informação,
mas vários outros projetos que justamente deram transparência ao Estado e garantiram o combate à corrupção. Então, não é, o PT não é um partido corrupto e o PT não é um partido que o governo atuou para favorecer a corrupção. Ao contrário, todos os instrumentos existentes para o combate à corrupção foram construídos ou consolidados no período de governo do Partido dos Trabalhadores com o presidente Lula e a presidenta Dilma. Mas o Bolsonaro faz o quê? Ataca o PT de uma forma falsa. Enquanto isso, ele é ligado a milícias, a corrupção. Quantas coisas tem? Quantos retrocessos estão aí? Não é verdade, Flávia? Exato. Esse é o primeiro item. Como desdobramento do discurso da corrupção, tem a associação do PT durante o governo ao Centrão, né? O Bolsonaro e os filhos sempre alegaram que o PT, enquanto esteve no governo, fez acordos e alianças escusas com o Centrão para garantir maioria no Congresso. Entretanto, o que a gente está vendo agora, e está aqui no documento dos retrocessos, é uma negociação escancarada do Bolsonaro com lideranças políticas do Centrão, muitas delas, inclusive, né, Rosário, sendo investigadas por ilicitudes, para formar a maioria no Congresso e tentar impedir a abertura de um processo de impeachment contra ele. Né? Ou seja, por aí a gente percebe que todo o discurso que ele centraliza no PT são práticas dele e do governo dele. Né? Ele tenta tirar o foco atacando o PT. Né? Porque a realidade é que assim, prova-se por A mais B que ele que tem essas práticas, né, dentro do governo. Além do que, Flávia, quando você traz essa questão das alianças políticas e tal, o PT procurava realizar alianças políticas. Contradições na política nacional, fazer-se maioria no Congresso é difícil, mas o PT nunca foi comprar parlamentar como eles o fazem e fizeram com a reforma da Previdência, com a reforma trabalhista. Nunca propôs troca. Um exemplo claro que eu tenho disso como parlamentar aí é o tema das emendas parlamentares, porque no nosso período de governo, o presidente Lula e a presidenta Dilma, as emendas parlamentares eram asseguradas a todos os parlamentares, independentemente do voto que o parlamentar dava e do partido político. Depois, as emendas tornaram-se impositivas, mas mesmo assim, fora esta emenda, eles apresentaram 40 milhões para cada deputado e deputada que votou a favor de tirar direitos dos trabalhadores e trabalhadoras na reforma da Previdência. Isso não é coisa do PT. Relações espúrias com o parlamento é coisa do Bolsonaro. Exato, e, inclusive o PT, assim, como defensor da democracia que é, sempre dialogou com todas as forças políticas, mas sempre tendo como fundamento o projeto do PT para o país, né? Não negociava pautas que são caras ao partido, que são princípios partidários históricos, né, Rosário? Então, é uma acusação completamente sem fundamento, né? Mas é o que eu disse, ele usa aquilo que ele pratica para atacar os outros e tirar o foco do governo dele, né? E aí, o terceiro grande ponto que a gente ouve enquanto ataque ao PT, o PT quebrou o país. É uma das narrativas frequentes do Bolsonaro, da sua equipe de apoiadores, né? Entretanto, aqui muitos dos retrocessos que são abordados no documento demonstram que se trata de uma enorme mentira, uma vez que a política econômica adotada pelo governo Bolsonaro só fez aprofundar a crise econômica do país, aumentar o desemprego, reduzir a renda dos trabalhadores e trabalhadoras, desvalorizar a nossa moeda, enquanto ele favorece o mercado, o setor financeiro, em detrimento do empobrecimento da população, né? Então, é mais uma falácia difundida por eles de que o PT quebrou o país. Você que está no Congresso e conhece muito bem o legado do PT, sabe muito bem que a crise econômica só não está mais grave por causa da retaguarda dos governos petistas, né? Exatamente, Flávia. Eu me incomoda muito essa versão falsa sobre a situação econômica do Brasil, porque no período dos nossos governos, mesmo com a crise de 2008, que foi extremamente grave no mundo, o presidente Lula e, em seguida, a presidenta Dilma, depois de 2011, trabalharam no sentido de proteger as políticas públicas e a renda e o emprego dos trabalhadores e trabalhadoras. Não é qualquer coisa que, no período do Lula e da Dilma, nós tenhamos chegado a pleno emprego no Brasil,
pleno emprego. Nós tínhamos oferta a mais em vários setores de vagas do que tínhamos trabalhadores e trabalhadoras na espera. E fizemos também toda uma formação profissional, técnica, no sentido de agregar valor ao fazer do trabalho de cada brasileiro e brasileira para aumentar a renda. Mas eu quero ainda referir nessa sua colocação sobre o Brasil e a economia que o presidente Lula, ele encerrou uma relação de dependência e submissão ao FMI ao concluir, ao pagar e encerrar a dívida externa brasileira com o fundo. E, mais do que isso, as reservas em 2016 chegaram a 372 bilhões de dólares. Ou seja, tudo que ainda há em termos de financiamento no Brasil está calcado hoje, pelo governo Bolsonaro ainda, nas reservas internacionais que foram deixadas pelo Lula e pela Dilma. Só que, assim, depois disso veio o tal ajuste fiscal, a emenda constitucional 95, e um modelo econômico que tira o povo, a exclusão do povo do modelo econômico. Flávia, a gente pode dizer que concentraram de novo a renda no Brasil? Foi de novo o andar de cima? Retomou a renda e o orçamento brasileiro para si? Sim, com certeza, né? Foi, é o que você falou, a população, o trabalhador e a trabalhadora foram excluídos do processo de desenvolvimento, né? Que não está acontecendo, que não está se efetivando. E se não fossem as reservas internacionais hoje, a situação seria muito mais grave, inclusive, né? Como você falou, com o teto de gastos, com as reformas todas que foram promovidas desde do desgoverno do Temer, agora do Bolsonaro, né? Então, assim, se não fosse todo o suporte gerado pelas políticas econômicas adotadas dos governos do presidente Lula e da presidenta Dilma, a gente hoje estaria numa situação muito mais grave, né? Economicamente. E olha que a população está sofrendo já. Você imagina se o PT não tivesse deixado uma estrutura minimamente dando suporte para tudo isso, né? 372 bilhões de dólares em reservas, vai falar que o PT quebrou o país? Meu Deus! É verdade. Então, aqui, ó, tem três mentiras contadas sobre o PT, que você já falou, né? Uhum, isso. Corrupção, Centrão e o PT quebrou o país. Três mentiras. Qual é a próxima mentira, o próximo mito que esse mito, né, do horror apresenta para o Brasil e que a gente hoje vai desmontar aqui para os nossos convidados, companheiros e companheiras da jornada? Na verdade, o mito é o governo Bolsonaro, né, de ser um governo para o povo, porque esse documento também, Rosário, ele permite que a gente caracterize de maneira bem assertiva também o governo Bolsonaro, ou seja, desconstruindo suas falsas narrativas, evidenciando para quem ele realmente governa, qual é o projeto, quais são as forças que atuam dentro do governo e onde elas estão alocadas na estrutura do Estado, né? E é interessante, porque essa caracterização que os retrocessos nos permitem fazer, elas vão muito de encontro ao balanço eleitoral que o PT fez já em 2018, em dezembro de 2018, a respeito do governo, né? Dizendo que o Bolsonaro se fundamenta em práticas da extrema-direita, valores reacionários, adota uma política ultra-neoliberal, antinacional, antidemocrática, né? Entreguista e subalterna aos Estados Unidos, né? Além de exaltar permanentemente bandeiras e medidas autoritárias e excludentes. Ou seja, o PT, desde o início, soube caracterizar este governo com perfeição, porque os retrocessos agora estão exatamente nos mostrando que é tudo isso mesmo, que ele não governa para o povo, ele governa para o andar de cima da sociedade e, pelo contrário, tudo que ele é possível, ele exclui o povo do processo de desenvolvimento do país, né? Então, uma das principais mentiras que a gente consegue desconstruir é do próprio governo, para quem ele governa, qual é a finalidade, qual é o projeto dele, né? Não tem nada a ver com o que ele fala, efetivamente. Porque os retrocessos estão aqui, não é? A gente não tira os retrocessos da nossa cabeça ou do que a gente só vivencia. Está aí, para todo mundo ver, escancarado, né? Não é uma coisa escondida, com certo cuidado,
para não se revelar, né? É para todo mundo ver, né? Uma outra coisa que os retrocessos nos permitem é mostrar quais são essas forças que integram e definem o governo Bolsonaro, né? Primeiro, tem um setor ideológico, que é orientado pelo guru terraplanista Olavo de Carvalho. Aí tem os evangélicos, os militares, que são os principais atores políticos que estão aí no governo. E, por meio dos retrocessos, você também vê onde eles estão dentro da estrutura do governo, né? O setor ideológico, a gente vê que se concentra mais na educação, na cultura, nas relações internacionais, na comunicação. Os evangélicos, aí você conhece bem sobre isso, estão mais concentrados no segmento de direitos humanos, mas também têm atuação em outras áreas, como no Ministério da Justiça agora, né? E os militares, que são mais espalhados por todas as estruturas do governo, né? São mais atuantes, né? Mas também tem destaque mais na área de inteligência, de segurança institucional, na Casa Civil e agora, o que é mais absurdo diante da pandemia, na área de saúde, né? Então, tudo isso, os retrocessos permitem que a gente enxergue, que a gente caracterize esse governo para quem ele governa, quem está com ele e como eles estão atuando em cada área, né, do governo. Exatamente, Flávia. Agora, lembrando sempre que a gente está falando de um documento elaborado e atualizado permanentemente, né? Sim, então, sim. Quando a Flávia fala os retrocessos aqui, ela está dizendo dos retrocessos que acontecem no governo Bolsonaro e que a Escola Nacional, através de praticamente um observatório permanente, faz esse mapa e coloca em um documento que está disponível a vocês, todos e todas que são candidatos agora nas eleições, e a todo o Partido dos Trabalhadores, inclusive aos parlamentares que já exercem mandatos, aos prefeitos e prefeitas, à militância que participa de debates, a quem participa dos programas das rádios comunitárias ou das rádios locais. Então, como é que as pessoas acessam esse documento, Flávia? E como é que ele foi organizado e as áreas dele estão divididas? Para a pessoa saber navegar no documento chamado de retrocessos, que denuncia e mapeia os retrocessos do governo Bolsonaro e são atualizados, é um documento atualizado permanentemente, porque os retrocessos não param. Isso é pelo ótimo, contrário, né? Sempre se aprofunda. Hoje teve mais alguns. Hoje tem. Hoje foi um grande dia, diriam alguns, né, Rosário? Esse documento, ele está no portal da escola. Na home do portal da escola, você já encontra link direto para ele. Mas também ele está agora também disponível como material complementar da jornada do curso online que está no portal da escola, né? É um documento que já está bastante robusto, sabe, Rosário? Para você ter uma ideia, em um ano e meio quase de governo, já são mais de 200 páginas de retrocessos levantados, né? Ele é atualizado semanalmente no portal da escola, né? A partir de notícias repercutidas em todos os veículos de comunicação brasileiros e internacionais, a partir de dados e informações fornecidos pelo próprio governo, além de estudos, pesquisas realizadas por órgãos governamentais, organismos internacionais, instituições privadas e do terceiro setor. E outra coisa que é importante ressaltar é que há um cuidado para checar as notícias e as informações, bem como a veracidade delas, para que a gente não corra o risco de divulgar informações falsas ou imprecisas, né? E aí, assim, a gente tem um documento geral, que ele foi dividido por áreas, como educação, saúde, cultura, economia, meio ambiente e outras áreas, e por temas que merecem destaque justamente porque o nível de retrocessos e de desmonte foi muito grande, né? Tem sido muito grande. Aí são temas como o novo coronavírus, corrupção, reforma da Previdência, flexibilização da posse de armas, entre outros nesse sentido, né? Agora, para o curso especificamente da jornada, eu fiz uma divisão especial, que é uma divisão dos retrocessos pelos eixos do modo petista de governar e de atuação parlamentar. Ou seja, no curso você vai encontrar tanto esse documento geral, como os retrocessos divididos pelos eixos, como material complementar no módulo 2 do curso, tá? A gente organizou desta maneira. Você tem como mostrar aí a organização?
Agora eu não abri aqui para mostrar, mas ele está na área restrita, mas é fácil olhar, né? Tá certo. Voltando, então, a como estão organizados os eixos, por exemplo, eu vi que uma questão que o pessoal vai estar muito no debate agora, no período da jornada, é na área da saúde, né? Uhum. E nesta área, nós somos um governo, nós, nos nossos governos, nós criamos cerca de 70%, eu não tenho o número exato, mas você vai encontrar lá no documento, nos documentos está definido o número exato, de leitos que foram criados de UTIs no período do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, inclusive com a priorização destes leitos de UTI, que em muitos estados acabou sendo um processo que não foi concluído, não avançou, porque política pública é algo que tem que estar sempre sendo construído, mapeado, a partir de diagnósticos muito concretos. O fato é que, na questão do coronavírus, que o pessoal vai enfrentar agora também na eleição, o governo se atrasou, esse governo aqui, deliberadamente, por uma postura anticientífica, por uma postura contra o povo brasileiro, por uma postura de desrespeito às instituições que tinham condições de fazer o enfrentamento a essa pandemia, então, e até de ataque aos governadores, prefeitos, prefeitas, às instituições de um modo geral. Quando a gente fala do coronavírus, Flávia, o que a gente poderia dizer que nós observamos em termos de não atendimento das necessidades da população e que significam retrocessos, porque se o Brasil estivesse governado por um governo que observasse as normas e regras, já teríamos feito, e eu sei que é um exercício que dialoga entre o retrocesso na gestão, na definição política e aquilo que nós pensamos que poderia ter sido feito. Mas é mesmo, na sua opinião, você que está conhecendo esses retrocessos pelo mapa que produz como leitura tanto dentro do país, mas o que é apontado lá fora. Bom, desde o início da pandemia, né, Rosário, o Bolsonaro ele negou a gravidade da crise, ele tentou minimizar os efeitos da crise no Brasil, né, e atuando o tempo inteiro de maneira irresponsável, questionando protocolos adotados internacionalmente, com base nas orientações da Organização Mundial de Saúde, né, e mesmo do Ministério da Saúde brasileiro, né, e ele principalmente bateu na tecla da não necessidade de isolamento social, o que é um absurdo, porque até o momento é a principal maneira de achatar a curva de contaminação para que não haja um colapso no sistema de saúde, né? Ainda não tem vacina, ainda não tem uma medicação eficaz, comprovadamente eficaz contra a Covid-19, que é a doença causada pelo novo coronavírus, né? Então, assim, o isolamento foi adotado em todos os países, quase, no mundo, e só isso foi capaz de achatar essa curva para não gerar um colapso, e a gente assistiu o que a gente viu no Equador, por exemplo, né, pessoas morrendo em casa, sem nenhum atendimento, corpos sendo colocados nas ruas, né, por quê? Porque não seguiram esse tipo de orientação, né? Além disso, nesse tópico dos retrocessos, é visível que o Bolsonaro também agiu de maneira irresponsável e até criminosa ao não acatar esses protocolos, essas orientações, participando e estimulando aglomerações de apoiadores em meio à pandemia, não adotando as orientações de segurança nessas situações, né, como o uso de máscara, manter o distanciamento seguro, né, nos momentos de interação. E, do mesmo modo, desde o início, né, Rosário, ele defendeu não isolamento para não parar a economia, mas em nenhum momento eles apresentaram um plano eficaz, primeiro, para dar segurança à população mais vulnerável, às pequenas e médias empresas, para que elas tivessem como passar por esse, atravessar esse processo todo da pandemia em segurança, né? Ele provocou